Oi, gente, bom dia. Já acordei tem um tempinho, já tomei meus remédios. Vou levar ela na natação. Chegando lá, eu falo um pouquinho com vocês, tá? Cara, minha orelha tá doendo tanto. Às vezes eu uso brincos que não uso todo dia, e aí a minha orelha machuca. Bom, vou levar ela na natação, depois a gente vai na costureira, que eu tenho que apertar algumas roupas minhas e tenho que arrumar o vestido dela também, do casamento da minha mãe, que ela é da minha, que ficou um pouquinho grande, então a gente vai ajustar. Chegaram as roupinhas dos meninos de praia, que é uma segunda que vem, a gente tá indo pro Rio ficar uma semana. E é isso, vamos que vamos, bora que bora. Daqui a pouco eu venho falar com vocês.